Isso aí, pessoal, muito boa tarde para todos vocês. Nós estamos aqui nesta tarde de domingo, é dia 28 aqui nas lutas, né? Vendendo aqui os nossos picolés e mandando um abraço a todos vocês aí do Instagram que nos acompanham nas nossas redes sociais. Um forte abraço. E nós estamos aqui neste domingo. Domingo hoje pela manhã foi meio fraco, mas agora tardinha deu uma melhoradinha, né? Aqui realmente tem algumas pessoas ali, tinha até um pessoalzinho, né? E nós estamos passando aqui a pinguela, né? Vocês podem ver aqui, nós estamos mostrando aí a pinguela aí, ó. Paisagem bonita aí. Você tem aqui no nosso canal. E nosso canal aí, TV Siqueira Nordeste, o Josenias Vídeos e Filmagens, como você queira. Aí tá aqui, ó, aqui, ó, no carrinho aí, mostrando aí pra vocês aí. Vocês já estão vendo aí. E nós estamos mostrando aí pra vocês as belezas, né? Que nosso Pecém aqui tem, a praia do nosso Pecém. Muita beleza aqui para todos vocês. Inscreve no nosso canal, compartilha, segue nós pelo Instagram, né? E nós queremos agradecer a cada um. Aqui é o mangue, ó, que coisa bonita aí, ó, mostrando para vocês aí. Inscreve no nosso canal aí, compartilha nossos vídeos aí com todos, né? Show, beleza?